Então, nesta continuação do vídeo, nós temos a fonte digital. Falamos sobre a fonte analógica, agora vamos falar da fonte digital. A fonte digital 3,8 volts, e a gente vai testar, que é justamente a voltagem da tua bateria. Nunca coloque mais demais, porque você pode danificar. E a amperagem você vai ter 1, ponto, 2 e 3 dígitos. Tem uma de 4, tem uma de 3, tá certo? Então, esses três dígitos são o quê? 0, ponto, 01 é igual ao quê? 0,07, 0,10, 0,23, 1,20, certo? A gente vai ver, vai entender o quê? 1 antes tem um 0. Então aqui eu tenho um 1, ou seja, 1, 0, 10 miliampere, que no caso aqui não era, era 20 miliampere. Aqui eu tenho 7, é o último número, acrescento um 0, 7, mais um 0 daqui, 0,70 miliampere. Aqui eu tenho 10, repito 10, mais um 0, que é 100 miliampere. 23, repito 23, mais um 0, 230 miliampere. Aqui eu tenho 1,2, ou seja, 1,20, ou seja, 1,2 ampere, certo? Ou seja, dessa forma é uma fonte de três terminais. A fonte digital de três terminais, de três dígitos, e temos a fonte melhor, que é a fonte digital de quatro dígitos. Ou seja, na fonte de quatro dígitos, você vai ver o seguinte: vou tirar aqui a voltagem, vou colocar aqui uma fonte de quatro dígitos. Numa fonte de quatro dígitos, o mais interessante é que ela vai dar todo o aparato. Ou seja, ela deu aqui na fonte que ela tem 0,100. Significa que é de 100 miliampere. 0,020 é 20 miliampere. Certo? Ou seja, dessa forma ela já tem os quatro dígitos. Se fosse 1 ampere, começa daqui. 2 ampere, 3 ampere, 4 ampere, para frente. 100, ele já está dizendo que é de 100, não precisa fazer soma nenhuma, já está mostrando que é 100 miliampere, 200, aqui é 20 miliampere. Se tiver 500 aqui, 0 lá na frente, está 500 miliampere porque ela tem 4 dígitos. Então, essa aula é a aula que a gente postou para vocês sobre fonte de bancada, para vocês entenderem melhor o que é uma fonte de bancada, tá certo? Sempre tendo que passar dessa forma aqui no seu dia a dia, ok? Já nesse vídeo, ainda aproveitando a fonte de bancada, tá certo? Aproveitando a parte de fonte de bancada, nós iremos falar sobre a desoxidação, desumificação de um celular. Nós compramos um forrinho, certo? Vou mostrar para vocês o forrinho. Certo? Esse forno, ele é um Faiete Duca, certo? É um Faiete Duca, ele é bonzinho, tá bom? Serve para desoxidar a placa, até fazer um sanduíche quando quiser na sua empresa. Ele é um forno elétrico, certo? Tem muita gente que usa para notebook também. O modelo é um FD7L, 220 volts, 60 Hz e 600 watts. Ou seja, não tem temperatura, a temperatura já é controlada por ele mesmo, tá bom? Então a gente vai colocar aqui forninho, ligar, vocês vão entender o que a gente vai fazer aqui. Uma sessão de desoxidação, desumificação de um aparelho. Aparelho caiu dentro d'água. Faz isso aqui que eu tô falando. Nesse forninho é até legal, porque nesse forninho ele vem essa tampinha aqui, ó. Ele vem essa bandejinha nesse forninho, certo? Vem uma bandeja igual a essa. E essa bandeja vai servir para muitas coisas, principalmente para você desoxidar. Lógico, depois disso você não vai mais usar em outra coisa. Desoxidar a placa. Eu vou mostrar para vocês aqui. Todo mundo conhece o Vibra. Isso aqui é um Vibra. Vibra cal do teu celular. Esses redondinhos. Só dá para fazer com esses redondinhos. Eu posso colocar. Antigamente era assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 Vibras aqui. Um ligado em série com o outro. Tá certo? E aqui, ó. Você ligou o pino positivo com positivo e o negativo com negativo e fez a ligação no fio vermelho e o fio
Preto, né? No caso eu coloquei branco. Pode ser ligado também o positivo aqui. É, você pode ligar o positivo e o negativo aqui juntos e ligar os dois fios no negativo também da forma de uma ligação em paralelo, tá certo? Então eu ligo assim, dessa forma vocês podem ligar também. Para que isso aqui, professor? Vocês vão já ver. O que que acontece? Quando o celular está muito sujo ou muito oxidado, para você não ficar passando a escova e sujando o celular, o que que você vai fazer? Você vai utilizar o solvente, ou seja, algumas pessoas condenam o uso de solvente. Realmente, o uso de solvente, dependendo do solvente, você pode danificar a placa, tá certo? Por isso que tem o horário certo de colocar na placa. Ou seja, eu faço com solvente, mas eu coloco na placa. Só um minutinho. Eu coloco a placa 15 minutos. Ou seja, aqui, para que isso aqui, professor? Vocês vão entender agora. Veja só, eu vou colocar aqui, vou deixar já em 3,8, no caso aqui vai ser 5 volts, certo? Que é a voltagem correta. E aqui eu vou ligar, ó, no meu vermelho, aqui nesse pino vermelho, certo? E o preto no meu pino preto, certo? Eu vou pegar uma placa. Tá ligadinha aí, a fonte tá desligada. Peguei uma placa, certo? Vou fazer a limpeza na placa. Olha só. Certo? Vou fazer a limpeza. Geralmente eu uso. É, você pode usar. Eu uso trincha, mas você pode usar também um pincel ou uma escova de dente, certo? Você vai limpar a sua placa, certo? Cuidado com a estática do teu corpo. Utilize aquela luva de cabeleireiro, aquela luva que os cabeleireiros, o pessoal que corta cabelo, que faz pintura em cabelo, a preta, que vende no supermercado. É bom pra caramba. Então, o que que é aqui, professor? Vocês vão entender o que que vai acontecer aqui. Até um aluno esses dias ficou abismado porque ele disse: "Rapaz, professor, isso aqui, ele tira a sujeira todinha da placa." Com certeza. Você tá vendo aí a placa? Se eu vou deixar a placa um pouquinho levantado, ou seja, no celular, e vou ligar durante 15 minutos. Isso aí, durante 15 minutos, tá vendo aí, ó? Tremendo, ó. Tremendo ela, ó. Aqui, ó. Tremendo, que tá parecendo que tá soltando bolha, tá esquentando. Não, não tem nada de esquentando aqui, é só o tremido mesmo do vidro, ó. Não tem nada esquentando, é só o tremido do vidro. Mas, professor, a cuba ultrassônica, ela não esquenta? É justamente isso que vocês vão entender agora sobre como esquentar, como fazer com que ele, que onde é que vem essa questão de esquentar a placa, tá certo? Então vamos lá. Depois disso, certo? É muito importante frisar que vocês têm que limpar a placa, ou seja, enxugar, porque o que vocês estão trabalhando, o produto, ele é totalmente inflamável, certo? Então o que é que eu faço? Eu coloco em cima de um pano e faço só isso, ó. Só enxugar, tá bom? Enxugo ele, ó. Bem enxuto, tá bom? E aqui nesse forninho, certo? Eu vou colocar no meio, tá bom? Eu vou colocar nas duas resistências, ou seja, o forninho, ele tem duas resistências, a ligada só à resistência de baixo ou ligada à resistência só de cima. Então eu tenho ligar as duas resistências e eu coloco somente em 4 minutos. E aqui é um timer, quando chegar no final ele vai bipar. Ou seja, você pode fazer algo diferente, certo? Ou outro serviço enquanto ele termina aqui o processo de limpeza da placa, certo? Vocês entenderam? Então isso aqui é uma desumificação e uma desoxidação de uma placa. Geralmente, com certeza elas vão voltar a funcionar um funcionamento normal depois quando ela tiver tomado banho de piscina, banho de mar ou caído dentro d'água, tá certo? Então é dessa forma que a gente faz desoxidação e desumificação. Professor, e depois disso aqui, a gente passa quantos minutos? Depois desse processo aí, você vai passar 5 minutos para poder abrir, certo? Por exemplo, veio aqui, ó, bem pertinho, vai só mostrar para vocês. Tô só fazendo para ensinar para vocês, certo? Se não é placa de cliente nem nada.
Vejo aí que ela vai bipar. Dá um pip, pim, dizendo que já está pronto os 4 minutos, ok? Aqui, já vai estar quase pronto. Então, depois que ela bipar, aí você deixa ela 5 minutos descansando. Ou seja, 5 minutos, pronto, bipou. Aí eu deixo aqui agora 5 minutos ela aqui, descansando, para poder ela não dar choque térmico na placa. Depois de 5 minutos eu posso abrir, ok? Tirar a placa, certo? Deixo a placa esfriar completamente. Como é, quando é que eu sei que uma placa está fria totalmente? Quando eu posso colocar minha mão em cima dela e não sentir mais queimadura, ou seja, não sentir mais quentura nela, tá certo? Então, coloquei a mão, eu já posso colocar minha mão, eu já posso fazer o teste nessa placa. Então, quais são as placas que eu faço isso? Todos os celulares que entram desligado, não em curto, só o celular que estão desligado total, não ligam nada, ou seja, baixo consumo, ou o celular que dá o consumo e trava, tá certo? Ou seja, quando assim que você liga, não, mas assim que você aperta o power, ele vem aqui para o quarto, quando você aperta o power, e vários outros celulares que não está aparecendo tela, treme, mas não parece a tela, porque às vezes é só uma ressaldagem e ele volta a funcionar normalmente, ok? Então é dessa forma que a gente está aprendendo. Então passando para vocês a segunda aula e a terceira aula em uma aula só. Por quê? Porque eu fiquei devendo dentro do curso, tá certo? Dentro do grupo aqui, eu fiquei devendo. E para vocês que querem entrar em suporte técnico, nós temos um suporte técnico. É só você chamar lá no 85... 987317084, que é nosso WhatsApp. E lá nós colocamos você para o suporte técnico. Lembrando, porque muitas das pessoas confundiram. Ah, o professor é assim, o professor sabe, e ele tem um suporte, eu vou para lá. Aí, pessoal, esse suporte é para quem está começando. Não vai o pessoal lá dentro do suporte, já tô até tirando algumas pessoas, porque já estão falando em placa, em conserto de placa. Esse suporte conserto de placa é só de alunos. Eu só posso passar esse suporte para alunos. Por quê? Porque eu passo a manhã todinha com um aluno dando suporte técnico para ele direto, entendeu? Se eu dou o suporte técnico para o aluno, se eu tenho uma responsabilidade da suporte, eu tenho que falar com o aluno, tenho que conversar com o aluno e dar o suporte técnico real para o aluno. Então eu não posso ficar diretamente aqui com outras pessoas. Eu vou sim sempre estar ajudando as pessoas que não são alunos a respeito do curso, certo? Então, postem lá, vão atrás lá do meu WhatsApp, que eu postei agora, que eu falei agora com vocês, e vocês falem comigo que eu coloco vocês no suporte técnico, ok? Nosso site é www.expresscursos.com.br. Temos cursos avançados, temos os cursos médio de placa, e temos o curso novo agora, que são 35 mídias, que é o avançado e que está em promoção. Quem quiser comprar, fazendo só uma propaganda básica, ok?